Thank you.
caneta saiu? Cadê o material aqui pro coroa, velho? Doutor! Cadê? Dá o material pro coroa. Peraí, mano. Aí você me fala, aí já manda o nome, tá? Até 30. Não, o que tu tem que fazer é tirar os que não estão da tua lista, porque lá aparece 33. Então tira os que não estão até 30. Agora tem que tirar os que não estão vindo, porque senão aparece 33, entendeu? Os que não estão vindo, que tu já dispensou, tira da lista. E aí pode colocar assim. Só tem que tirar os que já saíram. Fica no outro, beleza? Oh!
Tá saindo aqui, Zé Gato. Ei! Aqui, ei! Ei, rapaz! Vamos, João, saiu, João! Ele fez a merda de jogar de tudo. Bora, meu cabelo que tá parado, pô! Viu? Chama a atenção do 10 pra me te ajudar, pô! Vai fazer! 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 Vai fazer!
Thank you.
com o meu desamor. Você tá falando com ele que ele vai morrer, a educadora que eu vou lá. Ei, Jânio. Fica mais de um vez mais na frente da é. Aí não vai daqui, ele vai pular. Ele não vai se acostumar. Eu tive um empregado aqui, a mesma coisa. Aqui eu não saio daqui no bom dia. É, aguentaram lá de fora. Mas é um frio assim, todo no sol, e tu não soa, porque tá sol e frio, não sei que onda é. Eu lembro que eu peguei lá. Tira! Até que enfim, chegou o pipoca, vai pagar o picolé pra nós, antes de ir embora. Quem? Dá um picolé pra cada um aí. Miro, por falar aí com a mole, como é que tu vai? Você me colocou em... Não, tá me dando 20. Mas o... careca lá? Sim, não tinha não. Eu perguntei por outro porquê. Ele colocou lá na... O filho já foi nessa lá, pra mostrar pra dentro. Cabelo! Tudo pode ficar! Eu vim aí logo cedo. Aí, uma vez, liberaram pra vender aqui. Porra, Ceará! Ceará já! Ei, cabelão! Olha os coroinhos, galera! Olha aí! Zagueiro lá esforçado, hein? Vai, cabelo! Quer mandar, professor? Senta aí, ei! Senta aí! Vamos pegar cartão, porra! Ei! Cagarão! Fica perto dele, velho! Passa aí, porra! Pega esse irmão do Jardel, pelo amor de Deus! Vai! Para de fazer falta, porra! Depois tu volta pra cura, pega a nota aí! Encosta nele aí! Vai, Xinão! Volta pra tua, Xinão! Volta pra tua! Tira! Boa! Vai, tá sozinho! Bora, mano! Olha o Oliveira!
Aqui, aqui, uma cara aí, ó. Aqui, João. Nossa bola, nossa bola. Nossa bola, ei. Professor. Professor. Nossa, mano, é foda. Deixa a bola no pé. Deixa aqui, porra. Aqui. Vai, cara. Opa. Cadê o cartão, mano? Ô, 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 tá aí! Tá em cima, tá em cima, cabelo! Pessoal, agora vesti roupa aí, caralho! Pega, pelo amor de Deus, bate aí, um aí, ó! Quebra, quebra, lá na frente! Vai, vai, vai! Ainda corre errado esse caramba! Segura ela! Vira, vira! É lateral, é, mano! Fecha a lateral lá, é lateral! Opa! Vai! Fecha a lateral, fecha! Mas deixa que eu pego depois. Dá pra ir, pô. Vai, só um! Bom. Tá, deixa aí, deixa aí! Bora! Rafa! Meu amor de Deus, tá ferrado esse jogo, porra! Caralho, eu tenho que falar. Ô, Pedro! Volta, Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai!
em cima do goleiro. São amigos, é? São amigos, dois? Zagalão! Tá o jogo. Zagalão! Tá bom igual, bom igual. Zagalão! Vou meter aqui lá assim, o moleque meteu a bola pra lá. E eu vim daqui de trás pros caras. Miro, moleque, vai pra ali, pô. A bola, eu meti aqui a bola. Miro, vai pra ali, pô. A bola entra pra dentro. Ela foi pra trás, velho. Que acha isso, mano? Ei, ei, ei. Voltou pra trás a bola. Até doido. Ah, mano! Inventa, pô! Eu tô pra trás da bola, assim. Que inventar. Que pra direita, pra esquerda. Abre a fita do pau! Abre a fita do pau! Segura essa bola aqui! Sai, galera! Sai, galera! Vai! Já tava! O bandeirinha não marca não, bandeira! Já dois, aí já tava aí! O goleiro vai ganhar hoje, hein? Vai embora, vai embora, fala, vai embora, bota a bola na frente, vai embora, bota a bola pra frente. Bota a bola pra frente, não, bota a bola, vai, aí. Vai, Lúcio, vai, vai que tu ganha, Lúcio, vai. Vai, Lúcio, vai. Vai, Lúcio, vai. Vai embora, vai pra meio da área, vai. Vai, vai, bota o corpo na frente, bota o corpo na frente. Isso. Aí, mano. Bota, deixa ele bater. Aí, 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 isso. Aí, ó. Ah.